There is everything I'm hiding. Found you. One enemy remaining. Tower lady. Heaven. Spike down A. One enemy remaining. Oops. No one to interrogate. Só vou pro churrasco pra encher o cu de língua. They have a weird comp. Les, por que na gringa sempre tem um Yoru está picando? Que aqui os caras não batem bem na cabeça. Dropping smokes. Up the way. Enemy spotted someone there. Enemy spotted A. Nossa, tem um banheiro. Boa, mano. AD on your. Somebody's there. Vamos ver a tal do pancada. One enemy remaining. Nice. That's a triple. You don't mess with my crew. Yeah. This goes here. Yeah, I am, bro. Hello, bro. I'm Les. How's going? Can you join me? You are Les. Yes, I am Les. Do you want to kill? Never mind, never mind. Deadlock long. Back and blind, running. You're wild long. I'm gonna go long with them. Camera taken out. Cage triggered. Dizzy's up. Yeah. Blow him up, Marsh. Enemy spotted. Yeah. No smoke. See ya. Weapon here. Bye. Hey, hookah, hookah, hookah. Tá, vai tomar uma porradinha aqui, ó. 3, 2, 1 e. Bau. One enemy remaining. Reloading. Esse fio dá pra pular? É, bro. Eu nem manjo nada, mas o Cypher na bind, velho. Não sei. Não manjo mais. Enemy spotted A. Dropping speed in sight. Enemy spotted A. Have one of these. Wingman's planting. There. Tower. Cage trigger. Fucking joke. Fight planted. Thanks, Wings. Reloading. One enemy remaining. Tower lady. Leza. Yes, this should do. Precisa ter um planejamento. This goes here. Wow, this is a nice spot. I have retrieved the spike. Dizzy's up top. Someone's there. Line. Saw you, Marsh. Still in sight. Pega teu filho aqui, porra. Pega teu spike aí, cara. Você tem um minguinho. I got the spike. Wingman's gonna plant spike. Muita mira. Yuhan, Yuhan, isso aqui. É o Yuhan. I would Yuhan for her. Mano, 120 da Clove, mas ela tá com overheal. Oh, heaven. I didn't shoot you. I got him. Tá salvo. I'm waiting for drop. Right there. Drop in a stalk. 1 HP, Clove. 1 HP, 1 HP. I'm on bomb.
Oxe, nem sabia. Que baba. Pega teu filho, menor, tá com o winguinho aí. Antônio, olha, só joga o winguinho, foda-se. Ô, oh, tenta passar por baixo do meu fio aqui só pra testar. Vem cá. Cara, a pancada tá nas drogas, cara. De manhã. Ah, depois você testa aqui pra mim. Oh, my eyes are down. Cage triggered. One Jed, it's Jed. Be careful. Who's next? Solo backside. Que isso, mano? O Sova tá aberto igual um louco. TP? Tripwire destroyed. Vou ficar parado aqui, foda-se. Tomei um susto. Heaven. Deleted. Tomei um assustão, menor. Yogurt could have got faster. Foda que eu fiz um fio que dá pra pular, menor. Yo, shower. Achou um amigo aí. Esse cara close me atirando, mano. Aí, tenta passar por baixo. Tenta passar por baixo do meu fio, cagão. Ah, pega o pet. Tá bem no meio da sua cabeça. That goes there. Shower, Euro. I have him left. Oh, like I never left. Well, you. Spike sticking. Thanks, little man. Have been. One enemy remaining. Have been. Caralho, mano, eu não vejo boneco. Reloading. Cutlass is ready. Nice. Wiped clean. That goes there. Se eles passarem, dá pra pular. Se eles não passarem, não dá. One shower. I think you may be pushing through. I must wait a moment. My territory, my room. Ai, meu Deus. They will cower. Nowhere to run. I see enemies. There's one shower. Two. Leave if you can. Last oh, spike player standing. Spike down A. Da cara até. Good shot. Pro de dano do boneco. Oh, this is a nice spot. They may be fighting up too. É, acho que dá pra pular não. We can go slow and I can off. Agora esse daqui tem que ficar. Mena tá de upper. Aqui, fala sozinho, ele responde ele. Ele tá carentão, pô. You wanna bait me? Yeah. Cage triggered. My camera is destroyed. I have a loot here. I can ult shower and you guys go short. West. Eu vou ir atrás da ult pra matar o cara e ultar, viu? Okay, I'm running around. Heisel, a shower. Aí, tomei um varadinho chato aqui. É ult. It's you and me. Got him. Right side stuck. Last player
Mano, eu peguei ele na ult e ele tiltou do mesmo jeito, cara. Quanto sim, mas ele veio todo lerdão, eu não sei. Tipo, ele veio com as mãozinhas, tá ligado? Só que ele não tá voltado. Loucura. O que ela fez comigo? Nossa, não ganha nunca. Deixa eu. New, no? É, essa daqui não tá na lista não, Bencio? Tá sim, pô. God, can I have one? Thanks. Eles que não sabem ver. Os caras não sabem dar scope pra baixo, mano. Esses caras são lerdão. Tá paredado o Hulk aqui. Vai fundo e eu quebro essa parede. Ah, os caras já entrou lá, velho. Já tá até no bom, velho. Already out. Go B, go B. One enemy remaining. Might be on B. I'm pretty sure he's rotating. Que ela fez comigo? CT. O máximo que eu tive foi um PS, um Xbox 360. PS3 era do meu tio. Não, PS2 era do meu tio. O que eu tive foi Xbox 360. This goes here. If you go B long, Silva's the only one B. Eu vou long no shift, vai Hulk fazendo barulho, eu pego ele de costas. Tá, vou mandar pra cima. Nossa, ele subiu o Hulk. Spike down, B. Camera taken out. One enemy remaining. Cage trigger. Toma só o one way aí. No peeking. Aí eu vou play alone, ok? É. Sem medo de se apaixonar. Léo, fala pra pancada que se ele ganhar a Champions, eu vou fazer um churrasco aqui em casa e vou chamar a tropa toda pra curtir e ela o dia inteira. Pô, irmão, eu não tô prestando atenção em nada, tô lendo o chat mesmo. Irmão, a gente tem que ganhar a Champions pra você fazer um churrasco? Que churrasco é esse? É de ouro? Minha família faz churrasco todo jogo meu, velho. Mas ele, meu tio também zaralha, velho. Ele dá desculpa que é jogo meu pra fazer churrasco. Tipo assim, o churrasco tem que ter picanha. Mas um churrasco não tem que ter picanha. Depende do budget. That goes there. We can break the wall hookah if you want to ult out it. Para de me travar, seus filhos da puta! Lunático? Porra, irmão. Se todo churrasco teu tem picanha, então temos um classe alta imenso aí no chat. Tá, pera lá.
Who's next? One, two, three, like one whole thing. I never left. Nada não abre live dos mesmos criadores do Por que o Les não abre live? Ou do Por que o Cauã não abre live? Ou por que que o... Minha caceta não abre live? E a resposta é sempre as mesmas. Que ele não quer. E vocês não aceitam, eu estou cansado de falar. Mas o Les tá abrindo live? Por que que o Les tá abrindo live? Porque ele quer. Start B. Hit, obrigado. É Hit, né, que você fala. Hit, obrigado pelo sub. Caralho, menor. 69. Eu tirei 30. Nossa, não tem iniciador, mas como é que fica reto de mira esse vão danado com camisinha? Tal do safadão, mano. Tô testando os fios, tropa. Os fios. Aí nosso time já comprou uma Stinger, uma Buck, nosso primeiro armado vai ficar uma bosta. Larissa, game. Obrigado pelos 10 bits. Porra. Oh não. Last player standing. Don't interrupt. Toma esse fio aqui, ó. Esse fio é o fio não mata ninguém. Fio não mata ninguém. E o parceiro dele. Fio que passa fome. Who's next? É, one shower. Meu Deus! O fio não mata ninguém! Ele matou! Não, esse não deram, não. Esse. E. Esse aqui. Não, esse é muito tosco. Esse aqui, vai. O cara dronou, vocês viram, né? Covarde. Ó, então toma. Quer o tap? Então toma tap. Quer tap? Toma tap, então. Eu, no caso. I'm gonna go heaven. One enemy remaining. Spike down A. Enemy spotted A. Reloading. Last player standing. 120. My ult's ready. GG. Grand Senhor, obrigado pelo Prime.